Fala pessoal, voltando com o último vídeo da série Final Fight 3. Então, enfim, o último vídeo. Fase mais lenta do jogo, mais longa, mais difícil. É essa. Bora, certo, cara. Ah, não. Pega. Pega. Droga. Pega logo o Super Fat Jack. Pum. Pum. Bora, morre. Morra, tô encurralado aqui. Andori sozinho vai levar um super. Atende aí, quem vai lançar? Atende aí, tá? Meu pai? Ali naquela porta ali que eu já passei correndo, você pode estar entrando para pegar comida. Mas antes disso, você droga. Você vai enfrentar alguns inimigos de novo. Já sei quem dá um super nesse Fat Jack. Tira bastante HP dele para não ter maiores problemas. Ah. Pega logo. Aqui também você pode estar querendo entrar, mas você não vai ir para acessar algum outro lugar, é só para pegar comida mesmo. Você não vai entrar. Eita, mulherzinha. Pronto. Agora eliminei todos para você poder ter acesso ao elevador. Não, não deu. Thank you.
Poxa, quando eu ia fazer o... Eu ia fazer o super lá. Vai. Calma, menino. Ele sai fora, tá? Quem? Espera aí, Alex, espera aí. Quem que tá no meio? Ah, sim, é o Andorra que tá me batendo. Quando eu acho que tinha que uma... Não sei onde é que é, que acho que não gosta de baixo, não tem que deve tomar mais de fora. Droga. Que é muito, muito chato de matar esses. Leva logo um soco. Agora o último corredor aqui do chefão, se eu não me engano. Não, é criança, é aqueles menorzinhos que estão passando. Droga. Me fala o nome da casa, que é o nome. Droga. Pega logo esse. Toma logo o super. Droga, essa mulher não acaba de vir. Não. Era comida. Arte. Droga. Morre. Bora. Thank you.
Amor. Droga, tá ficando mais difícil sobreviver aqui. Eu não quero ter que fazer tudo isso de novo. Bora, Andore, morre. Acabou? Aí. Come. Não recuperou quase nada. Não. Quase. Fica aí, fica aí, fica aí. Ah, não. Droga. Desde o começo. Porcaria. Fiquei tudo pra não morrer. Droga. Agora se eu obrigar a passar por tudo que eu já passei, é foda. Bora, alguém. Não. Bora. Pego o suco. Aí agora eu não vou morrer. Thank you.
Bora. Morre. Pô, tentei dar o soco. Égua. Bora. Bora, poxa. Super. Mano, tá só o Joey miserável. Não acredito que eu fiquei perto de passar e morrer. Agora o chefe. Droga. Droga. Tenta pegar ele. Então foda-se, o Venom vai atacar ele. Agora nada das outras guardas. Credo, e que não é um bom pra... e não é um bom cara pra se jogar.
Droga. Droga. Eu vou com mais. Nem sei quantos créditos eu tenho ainda. Eu acho que com Mike eu mato. Ele já tá uns 20 minutos já. Droga. Tá tenso lutar com esse cara. Droga. Droga. Agarrei ele, se eu agarrar ele dá uma sugada a mais. Aí. Eu deixei ele no life rosa. Aí, life normal, life normal. Morreu. E fudeu, Mike, corre. E agora os quatro vão comemorar a vitória. E o Jim vai embora. Ele pede pra ficar sozinho e vaza. E fala que Metro City está sempre braço aberto pra ele. Ele vai embora dizendo obrigado.
Então, pessoal, deixe seu like, seu favorito, se possível compartilhe. E só peço isso e falou.